Olá pessoal, tudo bem com vocês? Como vocês leram aqui embaixo, eu vim mostrar como fazer adesivos para você decorar o seu caderno. Nesse vídeo eu mostrei 3 ideias super fáceis e rápidas de fazer. E se você gosta desse tipo de vídeo, já deixa aquele like marotinho agora no começo do vídeo para não esquecer no final. E também pro YouTube te avisar a hora que sai vídeo novo aqui no canal. Se você é novo ou nova por aqui, já se inscreva aí para não perder mais nenhum vídeo. E já ativa as notificações pro YouTube também te avisar a hora que sai o vídeo novo. Se você não me segue lá no Instagram, tá fazendo o quê? Hein? Posso saber? Me segue lá, porque quando eu não estou aqui, eu estou por lá conversando, respondendo vocês e dando coraçãozinho, ó, nos comentários que o pessoal me deixa. Então eu espero vocês lá no meu Instagram pra gente conversar bastante, tá bom? Espero que vocês gostem desse vídeo e bora conferir o DIY. Para fazer os nossos adesivos, vamos precisar de imagens. No meu caso, eu imprimi, por quê? Porque a pessoa aqui não sabe desenhar, não é boa no desenho, então eu preferi imprimir. Mas se você gosta de desenhar, se você tem esse dom de fazer o desenho bonito, você pode desenhar também e pintar ele com lápis colorido, enfim, é só você soltar a sua criatividade e a imaginação. Ou também, se você não quer desenhar, você não tem impressora, você pode pegar revista de tipo Capricho, e pegar algumas imagens legais e fazer da forma que eu vou mostrar aqui no vídeo. Eu vou mostrar 3 formas de vocês fazerem os adesivos e são formas bem simples e fáceis de fazer. Então a primeira forma que a gente vai usar vai ser com papel contact. Vou usar papel contact transparente e aí o que, que eu vou fazer? Vou recortar essas imagens aqui e já volto para mostrar para vocês. Cortei aqui, ó, alguns aqui pra mostrar pra vocês. Vou pegar o papel contact, ele tem essa película aqui atrás, né? Então eu vou tirar ele aqui, não vou tirar tudo, porque aí depois a gente vai passar por cima. Ó, vou colocando aqui na película e vou deixando um espaço pra depois fazer o recorte em volta, pra deixar uma bordinha. Colei alguns aqui e agora eu vou recortar deixando uma bordinha em volta. Não vou recortar rente, porque aí depois não dá pra colar. Então eu vou recortar e já volto pra mostrar pra vocês. Bom, recortei todos e ficaram assim, ó. Agora é só colar aonde você quiser, no seu caderno, no seu fichário, enfim, aonde você quiser. A segunda ideia que eu vou mostrar pra vocês é com fita adesiva. Essa dá um pouquinho mais de trabalho, porque como não tem a película atrás... Ops, já colou aqui, ó. Então, dificulta um pouco mais. Eu vou cortar todos e já volto pra mostrar pra vocês. Ó, então colei aqui, ó, no meu planner, deixei um espaço aqui pra colocar planner 2018, e aí ficou assim, ó, os colantes com fita adesiva. Pra terceira ideia, o que, que eu vou fazer? Eu vou pegar o desenho, não vou recortar ele em volta, vou deixar ele assim mesmo, como eu imprimi, aí eu vou virar, vou vir com a fita dupla face, que é aquela fita que tem cola dos dois lados, aqui tem uma película que depois eu vou tirar, e aqui tem a cola, ó. E vou passar aqui, ó, em cima do desenho. Colei aqui, ó, tudo. E agora eu vou recortar. E ficaram assim.
Aí é só retirar a película que tem atrás da fita dupla face, ó, e colar no seu caderno. E vai ficar assim. Então foi isso o vídeo, eu espero que vocês tenham gostado. Soltem a criatividade e a imaginação e quero ver o caderno de todo mundo bonito, hein? E agora, fiquem com os beijos e confiram aí quem foi o sorteado. Um beijo pra Maria Eduarda, Renata TV, Manu Best Friend, pra Ju Ribeiro e pra Eduarda Mello. Um beijo pra vocês, obrigada pelo carinho. E se você quer receber beijo no próximo vídeo, me deixa um comentário aqui embaixo com a hashtag PrimeMandaBeijo, que eu vou sortear mais 5 pessoas e mandar no próximo vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo pra vocês e até amanhã no próximo vídeo. Tchau!